momento de alegria, né, essa troca de comando. Quero aqui já deixar os agradecimentos ao capitão hoje, capitão Murilo, né, que é o que estava à frente aqui do nosso município, junto, claro, com o Arthur, que é a ponte aqui, é o que fez todo esse trabalho esses anos aqui em Alto Garça. E, claro, dar as boas-vindas ao Tenente Silveira, né, a gente fica muito feliz de hoje ter, né, um efetivo fixo aqui, com certeza aí com vários projetos, várias ideias aí para implantar no nosso município. E, claro, nós, né, com a parceria da nossa gestão, nós teremos aí uma grande evolução nessa parceria entre o comando da Polícia Militar, juntamente com a Polícia Civil, o Judiciário e a Promotoria, né? O promotor também é muito presente. Então, a gente já está com várias, já conversamos, e há vários projetos aí para serem implantados. A senhora mencionou a parceria não só com a Prefeitura, mas com todas as autoridades, é muito benéfico para o município, né? Sim, com certeza, né? Eu acho que, tratando-se de segurança pública, né, nós precisamos envolver aí todos os setores para ter uma repercussão melhor, um trabalho melhor. Sozinho é impossível, né, a gente conseguir aí fazer com que as coisas aconteçam. Agora, a senhora, como vice-prefeito, queria deixar essa mensagem especial para o Tenente Silveira, de boas-vindas ao nosso município. Aqui o Tenente Silveira, que Deus abençoe por mais essa missão, né, que Deus colocou na vida dele, à frente aqui do batalhão, e que ele seja bem-vindo ao Alto Garça, uma cidade muito receptiva. Tenho certeza que todos já receberam ele muito bem, e nós, eu como vice-prefeita, né, estarei sempre junto para apoiá-lo no que precisar.